chegando agora. Vem chegando junto, vou contar minha história. O bicho pegou lá na minha casinha. Pois minha patroa, só se liga agora e só vê novela. E agora eu vou subir lá pra favela. Fui em direção à casa do Dodô. Ai, doutor, tô fazendo samba no elevador. Ai, doutor, tô fazendo samba no elevador. Pois minha patroa só quer ver novela. E na minha sala não tem nenhuma chance de fazer meu samba tocar meu pagode. Pois eu faço samba no elevador. Ai, doutor, tô fazendo samba no elevador. Ai, doutor, vou me mandar lá pra casa do Dodô. Ai, doutor, alô, alô.